É isso aí que colocaram aí, R$2.200.000, instalação de manilha. A ponte da placa, né, com uma luta nossa aí junto com o deputado Eduardo Salles, um investimento de R$1,5 milhão para fazer a recuperação dessa ponte. Sistemas novos, dois novos sistemas que a gente está realizando junto, parceria com o governo do estado.